Assembleia Legislativa de Santa Catarina realizou um ato parlamentar solene em homenagem aos 60 anos da regulamentação da psicologia no Brasil. Atualmente, o país conta com mais de 424 mil desses profissionais, sendo que quase 16 mil atuam em Santa Catarina. Durante a cerimônia, foram homenageadas pessoas e entidades que prestam serviços no setor, ajudando a promover, proteger e reabilitar a saúde mental, o bem-estar e a qualidade de vida individual e coletiva da população. A psicologia completa esses 60 anos num momento muito especial também, que é o momento em que a gente está vivendo esse processo ainda de pandemia, num momento onde as pessoas vivem processos de adoecimento mental muito forte, e a psicologia tem demonstrado hoje, mais que nunca, como é uma ciência e uma profissão importante para a sociedade brasileira. Estamos presentes nas políticas públicas que mais atuaram no período da pandemia e atuam ainda hoje, né? Que é a saúde e a assistência social e a própria segurança pública. Então é merecido sim uma homenagem, né, aos profissionais de psicologia, não só ao sistema conselho, às entidades que representam, mas todos nós psicólogos estamos de parabéns. Os participantes reforçaram a importância da profissão, que tem como principais marcas o cuidado e a promoção da saúde e da dignidade humana. O grande objeto de trabalho é possibilitar às pessoas melhor qualidade de vida, né? Então, a gente acredita que nesses tempos, nesses momentos que a gente vive, cada vez mais é interessante, é importante o exercício profissional da psicologia no atendimento a essas situações, né, de sofrimento psíquico, de sofrimento mental por que passam as pessoas.